voltar aqui. Ela se dá dó, sabe que você ficou empurrando? Ah, não. Tadinha, ficou quietinho. Não, ele ficou paralisado, porque você olhando o rapaz com a arma, ele ficava com medo de ficar virando também. O Didi tentando tirar ele, ó, empurrando ele pra pegar o caixa. E ele com a mochila nas costas, não tinha jeito de abrir a gaveta direito. Ele chorando, ó, tentando tirar ele, eles não deixaram. Aí ele foi embora. Acabou.